Bom dia, amigos do canal Amor ou Hobby com Exóticos. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Obrigado, família, muito obrigado, o nosso canal está crescendo. São vocês que estão dando essa força e esse impulsionamento para que esse canal cresça cada dia mais. A você que está chegando agora, eu convido, venha fazer parte também da nossa família, venha conhecer o nosso trabalho, faça sua inscrição. Compartilhe com os amigos. Se gostou do vídeo, deixe aquele like. Bem, amigos, hoje eu vou mostrar para vocês a Zuzinha aqui na gaiola de reprodução. É uma gaiola tamanho padrão, como eu já havia mostrado alguns vídeos atrás. Ali está o ninho. Está ela aqui, mas o machinho dela, o par dela. Acabei de pedir para ela ração, tainha, água e couve. A Zuzinha, eu tive que separá-la lá do viveiro, né? Ela estava arrumando muita encrenca com as outras aves, caçando briga, e eu decidi por separá-la. Tanto que esta ave, ela já era trabalhada em gaiola, né? E eu fiz a introdução dela no viveiro, em colônia. Mas, como eu coloquei muitas aves, eu vi que começou a ter algumas disputas, ela estava querendo botar, acabei por voltá-la para a gaiola apenas para essa postura. Acabando a postura, os filhotes já estando de tamanho normal, já estando grandes, desenvolvidos, aí eu vou voltá-la novamente para a colônia. Para ir adaptando ela a viver em colônia e procriar lá, junto com as outras aves. Vou mostrar para vocês o ninho dela, mostrar para vocês a quantidade de ovinhos que ela já está, que eu creio que deve estar já com os quatro ovos, né? E espero que os quatro ovos estejam galados e que a gente possa ter surpresa aí mais para o final deste mês, né? Vamos ver como é que tá o ninho. Bem, eu mudei o ângulo aqui um pouquinho para ficar mais fácil. Tá, vamos aqui dar uma olhadinha. Tá lá, amigos. Quatro ovinhos. Essa fêmea já chegou a colocar até seis ovos na postura, tá? E ela sempre tem uma boa choca e tem bastante filhotes. Algumas vezes eu tive que separar o macho dessa gaiola, porque a primeira vez que ela criou, quando o filhote estava por volta dos 15 dias mais ou menos, eu sem muita experiência, né? Ela acabou batendo muito no macho. Eu creio que o macho estava querendo cruzar. Ou ela pensou que o local para ela estaria pequeno junto com o filhote. Aí geralmente, quando isso acontece, a fêmea começa a bater no macho ou nos filhotes. Quando já foi a segunda postura, antes dela bater no macho, eu retirei o macho da gaiola, coloquei em outra gaiola. Isso, os filhotinhos já estavam já por volta dos 10, 12 dias. Tá? E eram três filhotes, estavam desenvolvendo muito bem. Aí chegando lá por volta dos 20, 25 dias, ela começou a bater no filhote menor. Eu estava no trabalho, aí meu pai me ligou falando que parece que a Zuzinha estava brigando, estava tendo um sonho de briga. Eu vim correndo e encontrei ela com o bico com sangue. Quando eu olhei no ninho, ela estava batendo no filhote menor. Qual foi a minha atitude? Eu retirei a Zuzinha da gaiola e voltei o macho. Pois nesse caso, o macho também trata dos filhotes, tá? A única diferença é que o macho ele não entra para aquecer o filhote. Agora, a questão de tratar da comida, o macho faz esse trabalho perfeitamente.
Você só não pode tirar a fêmea quando os filhotes são muito novinhos, porque com isso eles podem morrer de frio. Mas ele já tendo pena e local sendo bem quentinho, você já pode retirar a fêmea e deixar que o macho ele faz esse trabalho. Com isso, sua fêmea também já vai entrar no descanso. Foram três aves muito bonitas. Saiu uma totalmente amarela, uma metade amarela com tons de verdes e uma outra bem parecida com o pai. É, ave azul, que nem a azulzinha aqui, nesse caso não sai, por causa que o verde é um verde mais predominante, certo? Para eu ter casais verde, azul, no tom da azulzinha, eu teria que ter aqui uma ave de tom branco, né? Uma albina, uma lutino branca, ou até mesmo a outra azul aí, sim, eu teria ave da linhagem branca, azul. Mas nesse caso aqui, eu tenho muitas aves que saem no tom de amarelo, totalmente amarelo. Como eu pedi para minha irmã, eu vi para ela uma fêmea amarela muito bonita e essas outras aves de outras cores nas quais eu falei. Hoje nós vamos ficar apenas admirando aqui a azulzinha, que é a matriarca aqui do meu plantel. Foi a primeira ave que eu adquiri, tá? Uma ave que eu cuidei desde o início com muito carinho. Essa ave ficava sempre no meu ombro. Eu no trabalho lá na mercearia e ela sempre no meu ombro. Os clientes chegavam, viam a ave no ombro e ficavam admirados, né? Tá aí a azulzinha. Muito obrigado a todos. Tenham um ótimo dia. Tchau, tchau. Fui.